aumentou o volume, o seu retorno? Boa noite, Fortaleza. Boa noite, Ceará. Boa noite, Brasil. A partir de agora, começa aqui, na minha, na sua, na nossa, TV Precabura, a TV que você se vê. Mais um programa, seu show, na comunicação animada e descontraída de Tony Edson e Rosana Maia. Boa noite, e hoje, novamente, com um show, e hoje, muito forró para vocês, com a banda Boteco Forrozeiro e também nossos convidados também especiais, Alexandre Castro e Li Araújo. É isso aí. E a partir de agora, com vocês, Boteco Forrozeiro, aqui no programa Seu Show. Bora pra cima, bora dançar forró! Boa noite, gente! Bora pra cima, Leia! Ô, Boteco Forrozeiro, tá preparada? Pode se jogar! Bora dançar forró! Não me tô com saudade, já me arrependi. Eu tentei apagar, apaguei só pra mim. Tava no grau até sair na hora. E ela tá gravando e desgravando. Já faz tempo, ó. Chegou o áudio. Tchau. E nem quando andei, te vi pela primeira vez, tremia assim. Ah, meu Deus do céu, que sensação ruim. Nem quando vi, perdeu. E o ladrão levou o que era meu. Fiquei nervoso assim, com o áudio que disse então volta. E nem vez, tremia assim. Ai, meu Deus do céu, que sensação ruim. Nem quando eu vi, perdeu. E o ladrão levou o que era meu. Fiquei nervoso assim, com um áudio que eu disse, então volta pra mim. Já faz tempo, ó, chegou o áudio. Tchau! E nem quando andei de avião pela primeira vez, tremia assim. Ai, meu Deus do céu, que sensação ruim. Nem quando vi, perdeu. E o ladrão levou o que era meu. Fiquei nervoso assim, com um áudio que eu disse, então volta. Tremia assim. Ai, meu Deus, sai de sensação ruim. E quando eu vi, perdeu. E o ladrão levou o que era meu. E que nervoso assim, com um áudio que eu disse, então volta, volta pra mim. Ora, Germão, cantou! Não sou me disse, é bom demais. Se abotar com você, seu show, hein? Bora pra cima. Bora, Tony, bora, Rosana. Essa tua beleza me tirou do chão. Prometo te amar, mudar de opinião. Garanto pouco tempo, você vai saber. É que vaqueiro também ama. Leva café na cama. Vaqueiro manda flores. Também dá que me dê amores. Olha, vaqueiro também ama. Leva café na cama. Vaqueiro manda flores. Também dá que me dê amores.
bebê, dorme comigo hoje. Essa é a balançada do Boteco Forrozê. Bora dar sua porra. De nós, não é minha intenção assustar você. É, essa tua beleza me tirou do chão. Prometo te amar, mudar de opinião. Garanto pouco tempo, você vai saber. É que vaqueiro também ama. Leva café na cama. A nova queiro manda flores. Também é filme de amores. Olha, vaqueiro também ama. Bebê, dorme comigo hoje. Bora nessa porra, seu menino. A diferença chegou. Seu boteco for você. Pra cima, pra cima. Lelê Teclas. Manda a reina percus. Deixa eu te amar, bebê. Mudasse de cidade, me ajudaria a te esquecer. Parece que sente quando a minha mente vai te apagar. Tu me aparece com vestido sexy, dos long neck pra me embriagar, me usar. Sabe quando eu vou desviciar desse teu beijo? Dia 31 de fevereiro. Sabe quando eu vou te arrancar do coração? Quando eu cair na leve do sertão. Olha, não sabe quando eu vou desviciar desse teu beijo? Dia 31 de fevereiro. Se depois de beber, e se você mudasse de cidade, me ajudaria a te esquecer. Parece que sente quando a minha mente vai te apagar. Tu me aparece com vestido sexy, com os long neck pra me embriagar e me usar. Sabe quando eu vou desviciar desse teu beijo? Dia 31 de fevereiro. Sabe quando eu vou te arrancar do coração? Quando cai neve no sertão. Tudo sabe quando eu vou desviciar desse teu beijo. Sabe quando eu vou te arrancar do coração? Vou cair neve no sertão. Tchau, tchau, tchau. Vamos pé com o forrozeiro. Tá preparada? Pode se jogar. Um abraço, meu menino aqui. Orente Oliveira, chama. Chama, tchau. Bora, Germão, cantou. Você me sabe demais. Seu show, hein? Tá ouvindo também. Bora, Rosana. E o sofrimento inteiro, a sua boca na cidade, e eu desejando o seu beijo. E quem me vê pagando de solteiro, não vê a gastação de choro no banheiro, mandando um áudio do tamanho do mundo inteiro. O que me mata é lá em eu medo. Passa beijo, passa cama, lembro de você e fui. Pensando solteiro, apaixonado, sem futuro. E aparece mil esquemas e não é você e fui. Pensando solteiro, passa cama, lembro de você e fujo. Pensando solteiro, apaixonado e sem futuro. E aparece mil esquemas e não é você e fujo. Pensando solteiro, apaixonado e sem futuro. Desejando o seu beijo. Olha que quem me pagando de solteiro. Não veio a gastação de choro no banheiro, mandando um áudio do tamanho do mundo inteiro.
beijo, passa a cama, lembro de você e fujo. Pensando solteiro, apaixonado e sem futuro. Ele aparece no esquema, se não é você e fujo. Pensando solteiro, apaixonado e sem futuro. Vai curtindo aí, ó, seu show, Boteco Forrozeiro, Rosana e Tony, viu, fazendo a festa pra galera. E nunca ia fazer o seu olho, seu olho chorar. Juntos, por toda falta do meu caráter, com imaturidade da minha parte, é assim que uma insegura nasce. Se ela não consegue confiar em ninguém, ela vai coisa errada onde não tem. Ela não consegue se entregar, a culpa é minha, a culpa é toda minha. Hoje ela é fria, eu quem esfriei, e pode me chamar de otário, eu só sei. Se ela tem um pé atrás com todo mundo, foi eu quem puxei. Pediu pra cuidar, eu não cuidei, era pra amar, pra amar dizer. Pediu pra cuidar, eu não cuidei, era pra me traumatizar. Boteco Forrozeiro, tá preparada, pode se jogar. Quando o corpo tá falhado, meu caráter, com imaturidade da minha parte, uma insegura nasce. Ela não consegue confiar em ninguém, ela vê coisa errada onde não tem. Ela não consegue se entregar, a culpa é minha, a culpa é toda minha. Hoje ela é fria, eu quem esfriei, e pode me chamar de otário, eu sou, eu sei. Ela tem um pé atrás com todo mundo, foi eu quem puxei. Pediu pra cuidar, eu não cuidei, era pra amar, traumatizei. Pediu pra cuidar, eu não cuidei, era pra amar, traumatizei. Pediu pra cuidar, eu não cuidei, era pra amar, traumatizei. Traumatizei, traumatizei. Pediu pra cuidar, eu não cuidei, era pra amar, traumatizei. Forrozeiro aqui no programa Seu Show. Bom demais, bom demais. Um prazer receber vocês aqui hoje pela primeira vez no programa Seu Show. Que banda massa é essa? Muito obrigado. Satisfação nossa estar aqui. A gente está um pouquinho assim sobrecarregado devido ao São João. A voz está cansada. Com certeza. Mas agradecer a Deus que esse ano a gente bateu o recorde. Foram mais de 40 shows no mês de... juntando as festas juninas, né? Então, hoje a gente tirou um descansinho, mas para fazer a festa para vocês. Então, quem não deu tempo de curtir aí nosso boteco aí nas festas que a gente fez, vai curtir agora ao vivo pelo Seu Show. Cuida aí. Mas, então, isso é a comprovação que a banda realmente é um sucesso. É o que vocês estão mostrando aqui, um verdadeiro show. Eu queria primeiro que vocês apresentassem a banda. Prontinho. Milena Kelly. Eu sou a Milena Kelly. E Tim Oliveira. Germano cantor. A nossa percussa está o Danley Percussão fazendo a faixa avançada. E nos teclados, Lelê Tecla.
Essa aqui é a nossa família e tem nossa produtora ali, que está ali por trás dos bastidores, fazendo com que o negócio aconteça de verdade. Essa é a nossa família Boteco Forrozeiro. Rapaz, uma pergunta, né? E por que Boteco Forrozeiro? Rapaz, eu tinha um clube de festas na cidade de Aquiraz, e a gente tocava em uma banda, a gente trabalha junto, acho que uns 15 anos já, de bandas em bandas, a gente sempre se encontrou para trabalhar juntos. E o nome, o nome do clube era Boteco, que era um boteco. Então todo mundo, hoje vamos curtir o Ítalo e a Melena lá no Boteco Forrozeiro. Vamos curtir os meninos, o nome da banda era Amor Forrozeiro na época. E vamos curtir lá no Boteco Forrozeiro, aí ficou o nome Boteco Forrozeiro. Quando eu saí da banda, fui fazer a carreira solo, e comecei a caminhar devagar aos poucos, né? E teve a oportunidade dela vir cantar comigo. E a gente queria montar a banda e acabou que a gente fez o nome do clube, Boteco Forrozeiro. No começo o pessoal não entendia, como assim, boteco? A gente vai para beber? Foi bem uma briga, sabe? Eu dizia não, ele dizia sim, eu dizia não, ele dizia sim. Inclusive, quando eu recebi a indicação de vocês, recebi como Amor Forrozeiro, o nome da banda. Depois que a Milena falou comigo e falou, eu pedi para ela mandar o nome da banda. Foi bem conhecido. Ela mandou, aí eu recebi. Nós dois sempre juntos. Boteco Forrozeiro. Foi um projeto que a gente trabalhou durante muitos anos nessa banda. Tanto que a banda já não trabalha mais com esse nome, é com outro nome também. Então, Boteco Forrozeiro é isso, pessoal. Eu vou pra lá pra beber, na maioria das vezes, sim, porque quando a gente começa a puxar o forrozinho das antigas, a gente cantando, o povo dançando, os bebendo e outros chorando. O importante é dar certo. E essa formação hoje, ela tá muito usada hoje, né? Teclado, percussão, outros incluem a sanfona. Quando não tem a sanfona, você bota uma guitarra também, né? Geralmente de 2 a 3 instrumentos de vozes. Verdade. Né? Fica um negócio espetacular, cara. Muito bacana. Obrigado. Né? A pessoa que inseriu, que teve essa ideia de inserir percussão junto com o teclado, cara, esse cara está estourado, com certeza. Um casamento perfeito. Agora, deixa eu perguntar, como é que faz para contratar a banda Boteco Forrozeiro? Já? O pessoal que já está passando aí na telinha, mas eu quero ouvir de vocês. Já desde mão, já acompanha lá no nosso Instagram, né? @ Banda Boteco Forrozeiro. E tem o meu número, 859-8617-2037. Ou 859-8739-0588. Instagram da Milena Kelly. Milena Kelly, cantora. Instagram do Germano Cantor. Germano Underline Cantor. Oficial. A gente vai deixar também o @ dos nossos músicos e dos parceiros também, tá bom? A galera que está sempre aí cuidando e ajudando. Segue a gente, segue a gente. É, e se não sair no GC, é só ir no Instagram do Boteco Forrozeiro, que tá lá todo mundo, a família todo toda. Todo mundo junto lá, tá bom? Show de bola. E essa aí, pessoal, tá aí. Essa é a banda, viu? Você que quer, né, um forró assim, bem, né, aquela pegada bem segura mesmo, viu? É Boteco Forrozeiro. Clodoaldo Silva, bota aí de novo o GC aí, aí o contato do Boteco Forrozeiro aí. Viu? O contato lá, o telefone. Né, os números, bota aqueles números, bota aí. Clodoaldo Silva, meu diretor. Tô colocando um por um, Tony, aí. Nome de cada um. Do Ítalo. Você já tá aí, rapaz, homem desenrolado, viu? Já tá aí, viu? Tô vendo aqui. A Milena. Milena Kelly. Olha aí, rapaz. É isso aí, segue lá. Nosso amigo G. Vamos junto. Pronto, faltou só dos meninos da. Dos meninos de. Rapaz, eu vou promover o Clodoaldo Silva, diretor, viu? Olha aí, rapaz, que beleza, né? Tá aí, ó. Banda Boteco Forrozeiro, contato 859-8594. 8594-7440. E tem outro telefone aí, 99861-7237. Esses números aí que estão aí já não faz mais parte. Não? Não, foi atualizado. Foi atualizado. Foi. Ah, o teu? Ah, tá beleza. Tá certo. Atualizado pela produtora. É porque a produtora atualizou e não colocou a gente pra lá, né? Eu tô achando que ela tá querendo os 10%. Vamos ligar pra ela, viu? Homem não se meta no trabalho da produtora. Não, falta deixar ela doida. E vamos colocar, dizer também o Instagram da produtora. É isso aí. Instagram? @ Lauanda Lins. @ Lauanda Lins. É isso aí. A Lau. Agora vamos de música? Vamos lá, né? Eu vou falar agora aqui de Vanberto. Vanberto Comercial, tudo para a sua construção em um só lugar. É isso aí, né? E promoção também de Vanberto Comercial. Fique ligado aí nas ofertas através do Instagram, @ Vanberto Comercial, com ofertas imperdível. É isso aí, né? Vanberto Comercial fica na Avenida Maestro Lisboa, número 2610, aqui no bairro Lagoa Redonda. WhatsApp 859-8844-6111. Instagram novamente aqui, @ Vanberto Comercial. E atenção, hein? Você que não matriculou seu filho agora numa creche espetacular.
É isso aí, Espaço ABC. É, no Espaço ABC aqui, ó. É, aprender, brincar e crescer pode ser divertido, viu? Com certeza, do Infantil 1 ao Infantil 5 nos turnos manhã e também integral. É, tem musicalização, tem inglês também. É isso aí, ó, e psicomotricidade. É isso aí, ó, tudo tem no Espaço ABC, negócio espetacular. Venha nos conhecer, venha para o Espaço ABC, na Avenida Edilson Brasil Soares, número 2293, no bairro Edson Queiroz. Contato 859-2000-1080, 859-2000-1080, Instagram, @ ABC Espaço. Maroca Pré-Moldados, tudo em pré-moldados. Maroca Pré-Moldados agora atuando no ramo de construção e reforma. É isso aí, aqui na rua Jatobá, número 145, também aqui no bairro Lagoa Redonda. Você pode falar com Talvani, Jessivani ou Giovanni. É, pelos telefones 3476-8505 e 859-8521-1262. Repetindo aqui os contatos, 85-3476-8505 e 985-21-1262. Instagram, @ o Maroca _ pré-moldados. Tem algum recadinho aí, tem nesse negócio aí? Tem? Ela está muito. Está concentrada aí, está concentrada, não está? Um alusão aí para o Neto Rodrigues, lá em Mulungu. Um forte abraço, obrigado pela audiência, o Neto Rodrigues, lá do programa Alerta Maciço na TV Regional. Todo o pessoal também de Iracema, meu amigo Dedé, da TV Iracema também. Um forte abraço e obrigado pela audiência. Meu amigo Rodrigo, Brunilo Rodrigues, né, lá em Maracanaú, também sempre ligado com a gente, viu? Pense. Agora atuando como diretor de imagem, lá na emissora, viu? Bergsinho, vamos então, tá forte, viu? É isso aí. Tem algum recadinho aí? Tem sim. Rosiane Araújo, ela viu lá no Instagram, já correu aqui pro YouTube da TV Precabura para assistir essa banda maravilhosa. Luciano, David, a diferente chegou. Olha aí, Lúcia Costa, essa banda é top, a melhor de Aquiraz. O negócio aqui é diferente, menina, aqui é do Aquiraz, hein, Bergsil? Daniela Bezerra, boa noite, Daniela. É um prazer recebê-la aqui comentando com a gente. Luciano, David, a melhor de Aquiraz. Érica, cuida. Minha tia canta aí. Xande de Teclas. Eita, forrozão. Mara Lora. Adoro vocês. Nina Ferreira. Vai, meu irmão. Arrasa. Olha aí. Cuida. Pois, vamos cuidar, né? Vamos. Vamos tá vendo a Kelly pra cantar agora, né? Bora cantar. Nós. Vamos em música? Vai lá, viu? Compartilha aqui. Comenta aí, pede música pra gente também. Tem presente aí, presente do Boteco Forrozeiro pra quem mais compartilhar. Compartilha lá o link que a gente colocou do YouTube, que é aqui do seu show da TV Precabura, tá bom? Compartilha com a gente também. Bora nós. Tem presente, Boteco Forrozeiro. Boteco Forrozeiro, aqui no programa Seu Show. Chama, Lili. Chama, menina aqui. Fechado, só faz o seu.
não bebo mais de canudinho. Atravesso o balão norte de chatinho, às vezes caço no cão em erupção. Faço de tudo pra ganhar seu coração. Oh, a diferente chegou! Mas olha ele! Tchau! Ganhando um salário, mesmo assim me chamo pra alugar um bar. Até ontem à noite fizemos amor na rede, só tinha formado nas paredes. Vamos se juntar agora, vamos comprar as coisas, o ganho é geladeira. Vai, e a cama que eu comprei no LX. Até ontem à noite.
falar de amor. Beleza, programa Seu Show, Boteco Forrozeiro, fazendo essa banda festa show. Maravilhosa. É isso aí, rapaz, animando aqui essa galera. Um alusão aí para a dona Úrsula, lá no Aquiraz, também aí, curtindo o Boteco Forrozeiro, aqui na TV Precabura, programa Seu Show. É, menina, a esposa do Berg Silva, né, dona Úrsula, um forte abraço e obrigado pela audiência. Um alusão para o Pedrinho também, né, o Pedrinho também está lá, né? O Pedrinho está acordado nessa hora também, assistindo aí. Também está, né? É isso aí, rapaz, que beleza, um né? Um alôzão também para minha mãe, que está operada bem quietinha ali, descansando, se recuperando. Minha mãe, eu te amo. E aqui está quente, tá? O clima está bom, a temperatura. Está maravilhoso. Tá? É porque aqui quem faz a manutenção é a Arlimp Refrigeração, isso que eu vou falar agora. É a Arlimp Refrigeração, não, refrigeração. É, precisou de assistência técnica para seu ar-condicionado, instalação, remoção, recarga de gás... E outros serviços é com a Arlimp Refrigeração. WhatsApp 859-9412-9929. Instagram, arroba Arlimp Refrigeração. Falar com o Neudson Mesquita. Oficina Gerações, serviços automotivo de alta qualidade, mecânica em geral, injeção eletrônica, troca de óleo, alinhamento, suspensão, pintura, balanceamento, também funilaria, ar-condicionado e também tem reboque 24 horas. Oficina Gerações, Rua Rosendo Lopes, número 929, no bairro José de Alencar, funcionando de 7h30 às 18 horas. Fone 98650-4875, 85 98641-4362. É isso aí. E você quer anunciar o seu negócio, né, fazer o seu investimento aí, anuncie conosco aqui na TV Precabura, pelo Instagram, arroba TV Precabura, e pelo Zap 85998290568 também. Se quiserem me seguir também lá no Instagram, Tony Edson Mastercam, Tony Edson Mastercam, viu? Mastercam de Mastercam Produções, viu? Eu acho que já tem uns 3 seguidores lá, já, viu? Siga lá, para ajudar aí, mais um aí, faz 4, vai dar certo, né? É isso aí. Por gentileza, Rosana Maia, segura aqui. Eu vou ver isso aqui agora. É isso aí. E atenção, hein? Você que é um grupo assim, pancada para animar sua festa de São João, eventos particulares, qualquer tipo de evento, é com o Casal Show, Félix e Sara Santos.
Rapaz, é espetacular, viu? O show deles, né? Casal Show. Tocam todos os estilos musicais. É isso aí, a dupla da família cearense. Entre em contato e a gente já prospecta, viu? E corra, menino, que a agenda deles é lotada. Daqui a pouquinho eu vou falar a agenda do Casal Show. Mas primeiro eu vou falar primeiro aqui, vou falar o contato do Casal Show. É isso aí. E tá com a agenda aberta, hein? Entre em contato, ainda tem data, hein? Instagram é arroba Casal Show Oficial com dois F's. É isso aí. Ou pelo zap 859-8856-7427. Você liga, fala com Félix e Sara Santos e agenda sua festa. E atenção, hein? É a agenda de julho do Casal Show. No dia 8 de julho é o aniversário da Ana Beatriz. E no dia 5 é na Arena Fest Club. É um bingo. Bingo com show. É isso aí. No dia 30 de setembro, no dia 30 de julho desse mês aí, é o aniversário da Tereza. É uma festa de aniversário. Né? E no dia 5, aqui é, depois você conserta aí. Viu? No dia 5, rapaz, já de agosto. Ah, tá ali, rapaz. Esse texto é antigo, é? Isso aqui? Não, a gente vê aí. Viu? Mas no dia 5, dia 5 de agosto, já tem a festa de padroeira de Nossa Senhora das Vitórias. É isso aí, viu? Repetindo aqui o contato do casal, show 859-8856-7427. Rosana Maia, me ajuda ali, viu? Eu até com óculos não está resolvendo, não. Olha lá no banner aí. Dia 8 de julho tem o naive da Ana Beatriz. Dia 15 de julho, sábado, tem na festa também com o Casal Show na Arena Fest Clube Bingo Show. Dia 30, domingo, às 13 horas, o Naive da Tereza. Dia 5 de agosto, no sábado, às 19 horas, tem a festa da padroeira de Nossa Senhora das Vitórias. E o Casal Show é isso aí, viu? Que vocês estão vendo aí no banner, né? Esse aí já são os próximos shows aí do Casal Show. Vou repetir mais uma vez o contato aqui do Casal Show, 859-8856-7427. E o que tem, Rosana Maia? Tem algum recadinho aí? Tem sim. Eu tenho uma que tem vários, né? Tem o Jorge Marques. Você agora estragou meu peixe, não foi? Depois eu ajeito. Tem o Jorge Marques que faz o programa Hoje é Dia, que já está aqui dando o alôzinho dele, programa top. Jorge, amanhã tem programa às 20 horas aqui pelo YouTube da TV Pré-Cabura. Ontem tivemos o programa Coletânea, na terça-feira é às 21 horas. E lembrando, pessoal, que eu também agora estou trabalhando com mais dois artistas, né? Érica Nunes e o Robinho Cantor, viu? Daqui a pouquinho eu vou falar a agenda deles e o contato deles também. Se vocês quiserem festa, né? Robin Cantor é uma banda de forró. Ele tem o projeto com VS, o projeto solo e também tem a banda. Se quiser, ele vai com a banda completa também fazer aquele forrozão, né? E também a Érica Nunes, também ela tem a formação com mini banda, né? Banda e também solo, viu? Daqui a pouquinho eu vou falar o contato desses artistas para vocês. Tem o Eliseu Santos, tá falando aqui que a banda tá top. Maxwell Santos, ele é do grupo Só Mais 10, que dia 12 vai estar aqui no programa, seu show com a banda de pagode. A Bianca Costa também está dizendo, melhor banda. Vocês estão moral, viu? E é mesmo, valeu, Bianca, viu? Obrigado. Vai comentando aí. Pessoal, gente, comentando, compartilhando, que eu não sabia, mas aí tem prêmio para vocês, não é isso? Tem prêmio. Compartilha lá no Instagram do Boteco Forrozeiro. Quem compartilha mais, a nossa produtora vai mostrar aqui e a gente vai entregar o prêmiozinho para vocês, tá bom? Compartilha e marcar, viu? Compartilha e marca a banda, tá bom? Olha aí, show. Olha aí a Bianca, filha do Berg, olha aí, prestigiando o pai, prestigiando aqui o programa Seu Show da TV Pré-Cabura. Obrigado! Então, vamos de mais músicas para encerrar esse bloco, né, Tony Edson? Com certeza, viu? Vamos tocar aí uma música e fazer mais uma pancada de forró para a gente pedir um intervalo e a gente vai chamar a outra apresentação. E logo mais retorna Boteco Forrozeiro novamente. Exatamente. Fazer o encerramento, ok? Bora lá. Boteco Forrozeiro aqui no programa Seu Show. Semana nós. Show. Você, Lele. Vem!
Germano cantou. Os homens de Salvivaz, hein? Bem, eu tô no seu show, bebê. Chama. O teco porrozeiro tá preparada, pode se jogar. E assim, ó. Ele só tem carro chique, treina na Smart Fit. Sua blusa é Hugo Boys, ele tá melhor que nós. Seu cabelo é grisalho, profissão é empresário. O homem tá estourado, é o Coroa Boy, é o Coroa Boy. A sovinha fica tudo louca e na cama destrói. Germão cantou! Menino! A diferente chegou! A diferente chegou! Olha pra cima e vem! Cê é diferente das iguais! E assim, ó! Ele só tem carro chique, treina na Smart Fit. Sua blusa é Hugo Boys. Ele tá. Facilitar suas compras e estar ao seu lado, o Galpão da Felicidade e o Feirão Moda Mix, aqui você encontra moda para todos os estilos com preço e qualidade. Venha conferir. TV Precabura, nas melhores plataformas de streaming do mundo. Sabe quando chega aquela hora que você quer assistir a sua série preferida, um bom filme, ver o time jogar e aí trava tudo? A conexão é ruim e o pior, o serviço é caro. Enfim, chegou a Max Cloud TV. A primeira operadora a funcionar por fibra, cabo e dispositivos móveis. Agora eu posso assistir os meus programas preferidos e o melhor, sem problemas. Assine agora. Max Cloud TV. O futuro já chegou. Os mais variados estilos musicais tocam aqui no programa Seu Show, todas as quartas, a partir das 20 horas. Eu não sou capaz de te esquecer jamais. Música, alegria e descontração na comunicação de Tony Edson e Rosana Maia. Programa Seu Show, todas as quartas, a partir das 20 horas, aqui na TV Precabura, a TV que você se vê. Realização, Sistema Precabura e Mastercam Produções. Gente,
foi bem ligeirinho. Quem está dançando, arrasta o sofá, que ainda tem muito forró e forró do bom para você. Não esquece, compartilha, comenta, deixa o seu like, se inscreve no canal também, que tem uma programação muito top para você aqui na TV Precabura. E agora nós vamos receber esse casal que também é show, Alexandre Castro e Li Araújo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. É um prazer receber vocês aqui no programa Seu Show. Eu já vi a passagem de som, meu povo, eles cantam demais. Obrigada. Tanto obrigado. Juntos, como cada um cantando sozinho. E agora, viu, Alexandre? Deixa eu ouvir assim, primeiro essa moça cantando. Vamos lá? Vai lá, Li. Vamos lá, Simbó. Eita, porrozão! É Li Araújo, bebê! Diretamente do programa Precabura. Programa Seu Show da TV Precabura. Momentos de amor quero com você, momentos eternos pra nunca esquecer. Se você me ama, me leva pra cama, acende essa chama de amor e querer. Só nós dois em nosso ninho, testemunhas para quê? Nossos corpos coladinhos, suadinhos de prazer. Amor, me leva, faz de mim o que quiser. Pois o meu maior prazer é ser tua mulher. Amor, me leva, faz de mim o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser tua mulher. Eita, sucesso! Araújo, bebê. Vida, minha vida, vida minha.
forrozão. Eli Araújo, bebê. Diretamente da TV Precabura, programa Seu Show. É show, papai. Simbó. Eita, menino. Rapaz, vem cá. Onde foi que você encontrou essa pérola? É, na nossa cidade lá de Tejuçuoca, onde nós... Tejuçuoca. Olha aí, morava em Tejuçuoca, vim para Fortaleza, então estamos em busca aí, né? Sucesso, sucesso. Estamos em busca do sucesso, isso mesmo. Vocês já são sucesso, vocês são show. Obrigado. Viu? Obrigada. Parabéns, linda voz, canta muito bem e está fazendo um show para você. Compartilha, deixa o seu like, comenta, olha que menina, que voz linda que você tem. Muito agora, obrigada. Eu quero perguntar para vocês como é que a gente faz para contratar o show de vocês. O meu contrato, né? 85-981-963413 e também no Instagram, na certo, né? Que é o arroba Alexandre Carlos Cantor. Eleni Araújo 04. É isso aí. Tá passando aí o contato do Alexandre e dali, né? Contato para shows no Instagram e tem também o telefone dele. É, que é dois números, né? Eu falei um aqui, mas tem outro também, que é o 993, né, 88-DDD88-993-717523 e o 85-981-963413. Só tá passando um, mas você vai lá no Instagram, fala com ele no privado e contrata o pessoal que eles são show. Agora ali, vamos deixar... O Alexandre soltar a vozinha pra cá, minha filha. Vem pra cá, ficar aqui do meu ladinho pra gente aparecer também na TV, né, Berk Silva? Vamos lá! Alexandre Castro na voz, cantando grande sucesso assim. Cinco da manhã no dia amanhecendo, na pista ainda tem cavalo correndo. O litro de dread já foi o terceiro, eu tô na vaquejada, dou pra lá de vivo. Procurando área pra ligar pra ela, e mesmo sabendo que ela não vai atender, oh! E com a mente nela, o vaqueiro pra sofrer. Chorei na vaquejada, eu chorei. E quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, eu chorei. Na vaquejada eu chorei. E quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Ô vaqueiro pra sofrer. Programa seu show, Alexandre Castro. Olha que cinco da manhã no dia amanhecendo, na pista ainda tem cavalo correndo. O litro de dré já foi o terceiro, olha que eu tô na vaquejada, tô pra lá de vivo. Procurando área pra ligar pra ela, e mesmo sabendo que ela não vai atender, e com a mente nela, o vaqueiro pra sofrer. Chorei na vaquejada, eu chorei, e quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, eu chorei. Na vaquejada eu chorei, lá que quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, chorei. Vai começar o show. Eita, menino, o menino é show. Eu quero mandar aqui um alô pro Braz Vaqueiro. Alô, Braz Vaqueiro, é. Braz Vaqueiro, amigo da gente aí. Compositor, né? Ele, né, conhecemos o Alexandre ali através do Braz Vaqueiro, que já esteve aqui no programa Seu Show, já esteve no programa Coletânea, já fez aqui um show aqui na TV Precabura.
conosco, com Racine Fontinelli. Um abraço para você. Sucesso, Brás. E daqui, daqui a uns dias também, você vai estar novamente aqui na TV Pré-Cabura, porque o menino é show. Será, né? Grande compositor, faz grande música boa aí. Agora, um passarinho me contou que você também é compositor. Sim, eu faço algumas músicas, mas não sei, assim, como profissional, né? Para aí, mas eu faço aí um pouquinho que eu sei, eu faço. Rapaz, faça que o negócio é bom. Você é bom, você é muito bom. É. E juntos são melhor ainda, né? Vamos cantar? Vamos. Vamos lá. Simbora. Eita, bonzão! Chama Alexandre Castro. Sem querer, eu comecei a me apaixonar. E por você, agora estou sem jeito, não posso me ignorar. E esse amor que invadiu meu coração. E por favor, estou daquele jeito, queimando o peito um vulcão. Mas isso passa, é passageiro. Se fosse amor, tenho certeza, saberia o que fazer. Eu não me entrego tão facilmente. Qualquer garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Mas isso passa, é passageiro. Se fosse amor, tenho certeza, saberia o que fazer. Eu não me entrego tão facilmente. Qualquer garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Calma, meu amor, prometo que você não vai se arrepender. Eu vou te dar o que quiser, porque senti que esse nosso amor combina. Pois é gostoso te amar. Eu quero beijo, quero cheiro, quero tudo, quero colo de menina. Você vai ter que me dar. Eu vou te dar o que quiser, porque senti que esse nosso amor combina. Pois é gostoso te amar. Eu quero beijo, quero cheiro, quero tudo, colo de menina. Você vai ter que me dar. Eita, forrosão. Alexandre Cássio e Araújo. Silva. Sucesso de colo de menina. O Brás Vaqueiro. Olha que sem querer eu comecei a apaixonar. E por você agora estou sem jeito, não posso me declarar. E esse amor que invade meu coração. E por favor, eu tô daquele jeito, queimando o peito do cavalinho. Mas isso passa, é passageiro. Se fosse amor, tenho certeza, saberia o que fazer. Eu não me entrego tão facilmente. Qualquer garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Mas isso passa, é passageiro. Se fosse amor, tenho certeza, saberia o que fazer. Eu não me entrego tão facilmente. Qualquer garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Calma, meu amor, prometo que você não vai se arrepender. Eu vou te dar o que quiser, porque eu senti que esse nosso amor combina. Pois é gostoso te amar. Eu quero beijo, quero cheiro, quero tudo, quero colo de menina. Você vai ter que me dar. Mas isso passa, é passageiro. Se fosse amor, tenho certeza, saberia o que fazer. Eu não me entrego tão facilmente. Qualquer garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Mas isso passa, é passageiro. Se fosse amor, tenho certeza, saberia o que fazer. Eu não me entrego tão facilmente. Qualquer garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Você não vai se arrepender. Colo de menina, sucesso aí das antigas. Tchau. Show, show, show. É com vocês. Vamos de mais sucesso. Sucesso das antigas. Por ali. O meu coração, eu tenho tanto pra falar, eu tenho uma explicação. Você precisa acreditar, você tá fazendo confusão.
Não adianta me pedir pra esquecer. Eu não aceito uma traição. Eu vi você beijando ela. Até presente você deu pra ela. E por uma mulher mais nova você me trocou. Espere, não vá. Agora acabou. Me deixa falar. Adeus, eu já vou. Eu preciso te dizer que ela não é quem você pensa, não. Que pena, já não pode ouvir. Já vai saindo o avião. Adeus. Sucesso! A galera que se... Alexandre Castilho Araújo! Programa Seu Show! É show! Show, menino! Perdi. Eu não aceito. Vá! Vi você beijando ela. Até presente você deu pra ela. E por uma mulher mais nova você me trocou. Espere, não vá. Agora acabou. Me deixa falar. Adeus, eu já vou. Eu preciso te dizer que ela não é quem você pensa, não. Que pena, já não pode ouvir. Já vai saindo o avião. Agora acabou. Me deixa falar. Adeus, eu já vou. Eu preciso te dizer que ela não é quem você pensa, não. Que pena, já não pode ouvir. Já vai saindo o avião. Adeus. Olhando fotos antigas pra galera recordar. Show! Show, show, menino, deixa eu ficar aqui no meio aqui dos dois. Parabéns novamente. Obrigada. Obrigado. Vocês juntos e misturados, só vocês são sucesso. Todo mundo está gostando, já tem um alôzinho aqui, eu queria que vocês me ajudassem. Cadê o povo? Érica Maria, aí sim, canta demais. Alô, Érica, minha sobrinha. Estava ansiosa para vê-la cantando. É. Luísa Maria, Edvânia Mota, arrasou. Késsia. Maria Aurilene. Se garantem mesmo. Pessoal, olha, compartilha, deixa o seu like, deixa o seu comentário, segue o Alexandre ali. E a TV Precabura e o programa Seu Show no Instagram. Se inscreve aqui no canal do YouTube, porque a gente traz talentos toda semana aqui no programa Seu Show para fazer aquele show para vocês. É isso? É isso aí. É isso aí, gente. Segue a gente aí, segue o programa, compartilha aí nas redes sociais e bota para cima. Vamos chamar agora o Tony Edson. Tony Edson, olha aqui, esse casal é show, meu filho. Você tomou o meu microfone, agora eu vou tomar o seu também, né? Vou falar aqui. Rapaz, que beleza, viu? Um forrozinho bem bacana, cara. Valeu. Aí a formação de vocês é com o teclado, sempre vocês vão também tocar. Teclado, tem um sanfoneiro também, é o Aurílio do acordeon que acompanha a gente. Rapaz, que bacana. Não é um show assim, mas, né? Um clubes, assim, exige sanfoneiro, a gente leva ele. Eu vou, um dia eu vou querer você aqui com o esquema completo. Pronto, e nós tá certo? Tá certo. Ó, nós traz o teclado, o sanfoneiro, nós falamos aqui, tudo ao vivo. Certeza, cara, muito bacana, viu? Eu só tenho a agradecer também por ter aceito o nosso convite. Tá bom, a gente agradece, né? Também. Muito bacana, cara. E atenção, hein? Olha aqui, vou falar de Lobiju, loja virtual, bijuteria, colar, pulseiras, brinco, lá em Morada Nova, Ceará.
É, e também faz as bijuterias por encomenda, né? É isso aí, peça já o seu acessório pelo Instagram, lorena.bijuterias. É, e ficam atentos aos stories, hein? Que em qualquer momento aí, a qualquer momento pode ter novidades. Galpão da Felicidade. É o melhor preço diretamente do fabricante para você. Shopping de atacado e varejo, funcionando de terça a sábado, das 5 às 15 horas. É isso aí, na rua José Avelino, número 101, no centro de Fortaleza. Fone 981283137. Instagram é arroba Galpão da Felicidade. E atenção, hein, mais uma vez, você quer anunciar seu negócio, evento, sua agenda de show, é aqui no programa Seu Show na TV Precabura. É só entrar em contato conosco. Entre em contato conosco pelo Instagram, arroba TV Precabura, ou pelo contato 859-829-0568, 99829-0568. É isso aí, né? Vem anunciar sua agenda de shows e seu contato para shows, faça que nem o Casal Show, e também é como Érica Nunes, é como a Érica Nunes também está aqui com a gente, né? Érica Nunes agora trabalhando com a gente aqui, a Érica Nunes e Robin cantor, daqui a pouquinho também vou falar dele, viu? É isso aí, Érica Nunes, cantora e compositora, é isso aí, contatos para eventos particulares, barzinhos, forró, sertanejo, é, e muito mais, viu? Contato aí para barzinhos, casas de show. É isso aí. Entre em contato e agende já a sua festa, viu? Aqui também é lotado, viu, Érica? Érica Nunes aqui. É isso aí, ó. E tá com a agenda. Ainda tem data aberta. É, tem forró das antigas, tem sertanejo. Rapaz, um repertório bem diversificado, viu? O Instagram, arroba Érica Nunes Compositora, ou pelo zap 859-9222-8969. Só repetindo aqui o zap da Érica, é 859-9222-8969. E pelo Instagram, arroba Érica Nunes Compositora. E atenção, hein? É a agenda da semana, desse mês de julho. É, no dia 6, quinta, RJ Pizzaria e Petiscaria, lá no Alto Alegre. É, né, Alto Alegre, Aquiraz, às 20 horas. Aí, Berk Silva, hein? Vai lá, eu sou aí com Érica Nunes. É isso aí. E no dia 7, sexta-feira, Senhora Massas, Espetinho do Dudu, lá no São Cristóvão. É isso aí. Às 20 horas e 30 vai começar o show lá, viu? Tá aí, ó. A Érica Nunes, é isso aí, ó, que tá nesse banner aí, ó. Tá aí, tem a data aí, viu? Pra você conferir aí, viu? Érica Nunes, cantora e compositora, viu? E no dia 8 e 7, no sábado, é outro evento, né? Esse aqui, ó. No dia sábado, dia 8 de julho, um evento particular, um evento privado aqui em Fortaleza, viu? Às 14 horas. É, e à noite, tem também, à noite, tem na Casa do Espeto e Baião, lá no Parque Dom Pedro, lá em Itaitinga. Começa às 20 horas, viu? E no dia 9, domingo, outro evento privado em Fortaleza, Ceará, às 13 horas. Érica Nunes, ainda tem data aberta. Aproveite, viu? Depois ela vem aqui, foi um show espetacular, meu amigo, viu? A menina se garante, menina, né? Menino, muito bom, viu? Érica Nunes, cantora e compositora, é o Instagram, ou pelo zap 859-9222-8969. Esse é o contato de Érica Nunes, cantora e compositora. Um alôzão para toda essa turma boa aí, do bairro José Walter, né? O bairro ali, né? Hein, Clodoaldo Silva? Né? Todo mundo tá ligado lá, tá? Beleza, né? O pessoal aí da Cidade 2000, também um forte abraço. Mandar um alôzão também aqui, rapaz, um cara espetacular, viu? O meu chefe, Eric Diniz. É, rapaz, sempre tá lá dando uma olhadinha, viu, Beck? Agora, Eric Diniz sempre dá uma olhadinha lá no nosso programa, beleza? Um alôzão aí também para o seu Dimar, lá na Cidade 2000 também, sempre tá ligado com a gente. Né? Toda essa turma boa da Cidade 2000, forte abraço e obrigado pela audiência. Rosana Maia,
Tem algum recadinho pra gente aí, tem? Ou vamos de música? Vamos de música, né? Que daqui a pouquinho eu volto, né? Para falar mais aqui. Tem mais outra coisa para falar aqui, né? Ainda tem um texto aqui. E também o Robinho cantou, viu? O Robinho cantou também está trabalhando com a gente aqui, divulgando seu contato e sua agenda de show. E agora, vou entregar o microfone aqui e passar para a Rosana Maia, porque ela agora vai dar uma palavrinha. Eu não sou radialista, não, mas agora estou usando o microfone. Com vocês agora, vocês ouviram Alexandre Castro e Ali. Agora, novamente, eu quero ouvir vocês dois cantando juntos. Para você que está aí do outro lado da telinha. Bora? A rocha é com vocês. O sucesso! Alexandre Castro, Ali Araújo, alô, Gregor, alô, Rosiane, curtindo a gente aí, ó. Já vim montada em seu alazão, chapéu de couro, laço na mão, seu belo charme me faz cantar. No osso um grande lutador, que trabalha com calor, com toda a dedicação. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Pista da paixão e valeu boi. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Eu estou sempre onde ele está, vou vaquejada a qualquer lugar. Eu vou seguindo o meu peão. Seus braços, sua cor, vaqueiro, eu quero teu calor. Em teus braços quero estar. Oh! O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Teu amor, teu calor, ter você valeu boi, meu vaqueiro. Teu amor valeu boi, teu calor valeu boi, ter você valeu boi, meu vaqueiro. Eita, Pozão! Alexandre Castro e Araújo, ao vivo, pra acabar seu show. Vai, vai. Tem seu alazão, chapéu de couro, laço na mão. Seu belo charme me faz cantar. No osso um grande lutador, que trabalha com calor, com toda dedicação. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Teu amor valeu boi, teu calor. E você valeu boi, meu vaqueiro. Teu amor valeu boi, teu calor valeu boi. E você valeu boi, meu vaqueiro. Eita, Forrozão. Menino, vocês são bons demais, demais da conta. Vamos repetir de novo o contato para quem quiser contratar essa dupla maravilhosa. Isso aí, 85-981-963413 e também 88-993-717523. E o Instagram? E o Instagram também, arroba Alexandre Castro Cantor e... Li Araújo 04. Você chama aí no privado, olha a agenda deles, qual a data melhor para fazer o seu evento e contratar, que vai ser show demais. Quero novamente agradecer a vocês dois por estarem aqui abrilhantando o programa Seu Show de hoje,
com vozes maravilhosas, deixar novamente aquele abraço para o Brás Vaqueiro, né? E deixar o microfone aberto para os agradecimentos de vocês, desejando muito sucesso, né, nessa trajetória que a gente sabe que não é nada fácil, mas vocês têm o principal, essa voz maravilhosa que Deus deu para vocês. Muito obrigada, a gente só tem a agradecer, né, pela oportunidade de estarmos aqui hoje, né? Agradecer primeiramente a Deus e depois a vocês por ter dado essa chance para a gente estar se apresentando nesse programa maravilhoso, que é o programa Seu Show, né? Foi um prazer para nós recebê-los e para todo mundo que acompanha a TV Precabura, o programa Seu Show, que é isso, que a gente traz os talentos para mostrar não só aqui para o Ceará, não só para o Brasil, mas para o mundo inteiro, porque a gente está na internet. Então, compartilha, comenta, deixa seu like, se inscreve no canal. E, para encerrar, a gente vai encerrar com música, porque a gente vai voltar daqui a pouquinho com a banda Boteco Forrozeiro. Vamos mais de música? Vamos lá. Vamos lá. Eita, sucesso! Não quero mais saber de você, por favor não me procure mais. Já cansei de esperar por você, sei que vou me arrepender, mas não volto atrás. Não quero ouvir falar em você, pra lembrar que um dia te amei. Se chorar por você for em vão, por essas e outras razões, vou tentar esquecer de você. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao teu lado só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amada. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao teu lado só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amada. Eita, sucesso! Eli Araújo, bebê, diretamente da TV Precabura, programa Seu Show. Não quero mais saber de você, por favor não me procure mais. Já cansei de esperar por você, sei que vou me arrepender, mas não volto atrás. Não quero ouvir falar em você, pra lembrar que um dia te amei. E chorar por você for em vão, por essas e outras razões, vou tentar esquecer de você. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao teu lado só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amada. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao teu lado só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amada. Eita, sucesso! Eli Araújo e Alexandre Castro ao vivo pra você. Show! Música.
dia que anunciamos o retorno do espaço, continuando o desenvolvimento das crianças e sendo apoio aos pais. E com o espaço amplo e arejado, voltamos todas as nossas atividades com todas as medidas de segurança exigidas pela OMS. Os mais variados estilos musicais tocam aqui no programa Seu Show, todas as quartas, a partir das 20 horas. Eu não sou capaz de te esquecer jamais. Música, alegria e descontração na comunicação de Tony Edson e Rosana Maia. Programa Seu Show, todas as quartas, a partir das 20 horas, aqui na TV Precabura, a TV que você se vê. Realização, Sistema Precabura e Mastercam Produções. Conheça a Multitv, a sua parabólica virtual. Dezenas de canais de TV e rádio à sua disposição 24 horas por dia. Programação para toda a família, como filmes, documentários. Na Multitv, você assiste com exclusividade muito som em clipes musicais. A fé está presente na Multitv, com vários canais católicos. Meu amor me libertou. E evangélicos, muitos louvores. Quando a minha fé parece estar. Além disso, emissoras de rádio regionais também estão na Multitv. Acesse multi.tv.br. Beleza, estamos de volta. Opa, agora sim, rapaz. Eu não aprendi ainda não, viu, Beck Silva, isso aqui, viu? É isso aí, estamos de volta aqui com o programa Seu Show, aqui na TV Precabura, TV que você se vê, aqui com Boteco Sertanejo, Boteco Sertanejo não, Boteco Forrozeiro, Boteco Sertanejo ali, é o clube que tem aqui na Messejana, né? Boteco Forrozeiro, mas Boteco Forrozeiro aqui fazendo essa festa maravilhosa aqui no programa Seu Show, essa pancada de forró, viu? É isso aí. E falando aqui também, eu vou falar agora de Damião, Damião Manutenção de Jardins, Manutenção de Jardins e em condomínios e casas, e também trabalha com podas de árvores. Damião, o Instagram aqui é Damião _ Manutenção _ de _ Jardins. Rapaz, é chique, né? Negócio. Rapaz, o negócio aqui é invocado, viu? Mas eu vou falar o contato do Damião também, viu? É melhor, que é mais fácil ainda aqui, ó, pelo contato 987148723. E também tem outro contato aqui, 859-9131-6459. Você fala com o Damião, né? E reforma o seu jardim com qualidade. E atenção, hein? Lembrando mais uma vez, você quer anunciar o seu negócio, também o seu evento, sua agenda, seu contato, é aqui na TV Precabura, TV que você se vê aqui no programa Seu Show. Comigo, Tony Edson, e ela, Rosana Maia. É aqui, pelo Instagram, @ TV Precabura, ou pelo zap 859-9829-0568, viu? Você fala comigo aqui, viu? Tony Edson Mastercam, o homem que tem milhares de seguidores, viu? Tem 4 lá, viu, Beck Silva? Beleza, né? Mas vai aumentar, viu? Devagarzinho vai dar certo, viu? E atenção, hein? Eu vou falar agora de Robinho Cantor. Robinho Cantor e Forrozão Balançado. É isso aí, rapaz. O Robinho agora está se destacando, viu? Um forrozão diferenciado, meu amigo. Está estourado aqui na Lagoa Redonda. Então tá, rapaz. Tá. É isso aí, viu? Robinho Cantor animando sua festa, rapaz, com muito forró. Bom, né? E também está com a agenda aberta aí para contatos aí, viu?
É isso aí, restaurante, barzinhos, casa de shows, é isso aí, entre em contato e agende sua festa, que é a agenda semanal de julho do Robinho Cantor. No dia 7 de julho, lá no Arrumadinho Pernambucano, é o Arrumadinho, tem o do Curió, tem o daqui do Cambeba, né? É lá no Curió que ele vai cantar lá, viu? No Arrumadinho, é Arrumadinho Pernambucano, é bar e restaurante, né? Churrascaria, petiscaria, tudo, né? Mas lá é muito bom, né? Um abração aí para o meu amigo Fábio, Fábio e a dona Regina, também sempre ligado com a gente. São os proprietários do Arrumadinho Pernambucano e também o Wilker, né? Gerente, é o gerente lá dos restaurantes Arrumadinho Pernambucano. E no dia 22, dia 22 de julho, é o projeto Amigos do Jatobá, viu? Robinho Cantor vai estar lá, né? E no dia 5 de agosto, é lá na rua José Rodrigues. É um bingo. Bingo. Vai ser um bingo, viu? Tá aí, ó. Robinho Cantor, agenda aberta aí, viu? Muito forró. Aí pelo Instagram aqui, @ Robinho Cantor Forrozão, ponto Forrozão Balançado. É Robinho Cantor, ponto Forrozão Balançado. Esse é o Instagram do Robinho Cantor, viu? Robinho Cantor aí, esse caba bom aí, esse caba bom que tá aí do banner. Todos. Aí, ó, vocês estão vendo aí, viu? Robinho. As festas serão todas às 20 horas. Sim, né? Ah, tá aqui, né? Tá no banner, atualizado aí já, viu? Que beleza, viu? Repetindo, o contato do Robinho Cantor. É 98555. Rapaz, o de óculos já pensou, não está resolvendo, não, rapaz. 98555. Vou dar um jeito nisso aqui, viu? É, não está bom, não, viu? Esse óculos está meio embaçado o negócio aqui, viu? Mas eu vou ler aqui no texto, viu? É, Robinho Cantor aí, ó. Ligue, faça e agende o seu evento. 985556138. Agora foi, hein? Instagram, repetindo aqui. É @ robinho.forrozãobalançado. Repetindo o zap, 985556138. Agora me empolguei, não foi? Então, eu teria até o número, né? É 985556138. Esse é o contato do Robinho Cantor e Forrozão Balançado. Um alô aqui para o Casal Show, que está aqui também prestigiando o programa Seu Show. Meu amigo Félix e Sara Santos, né? Sara Santos aí, um forte abraço, meu amigo Félix, rapaz. A agenda está bem lotada, mas... Félix é um tecladista espetacular, né? É. E a Sara com aquela voz espetacular. Cara, é bacana, viu? Todos os dois cantam muito bem, viu? Esse também eu assino embaixo, viu? Casal Show Félix e Sara Santos. Ligue e veja o dia que eles têm, né? Para marcar aquela festa com Félix e Sara Santos, o Casal Show. Mas o pessoal agora quer ouvir o quê? Muito forró com essa banda que é só show. Boteco Forrozeiro, aqui no programa Seu Show. E pode se jogar, né? Puxa, bora ali, puxa pra nós. Isso, e bora nessa forró. Puxa, menino. Bora, Germão, por favor. Se ele prende essa imagem, chama. Você não esquece que eu te avisei.
vou criar. Mas não vai conseguir me deletar do coração. Não vou até beijar, mas depois vou ligar. Querendo aquela nossa revoada no colchão. Fazendo dó, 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 dó. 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 Tu não pode me evitar, pode me bloquear. Mas não vai conseguir me deletar do coração. Não pode até beijar, mas depois vai ligar. Querendo aquela nossa revoada no colchão. Fazendo dó, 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 dó. Ficou chamada, doida pra fazer besteira. Cê tá de cima de mim, fazendo aquela safadeza. Vou pegar o de novinha, o que você vai querer? Ela falou assim, vem. A novinha ficou chamada, doida pra fazer besteira. Cê tá de cima de mim, fazendo aquela safadeza. Vou pegar o de novinha, o que você vai querer? Ela falou assim, vai, tchau. Foi botadinha na novinha com pressão. E deu poita pra na raba. Foi sacadão. Foi botadinha na novinha. Chama. E deu poita pra na raba. Foi sacadão. Foi botadinha na novinha com pressão. E deu poita pra na raba. Foi sacadão. Foi botadinha na novinha com pressão, bebê. Vem. Ô, boteco forroceiro. Tá preparada. Pode se jogar. Se joga, menino. Um abraço só pra moçada aí. Luxo de braçaria, tamo junto. Vem, BR da sorte, bora matrão, bora matrão. Chama, chama. Assim. A novinha ficou chamada, doida pra fazer besteira. Cê tá em cima de mim, fazendo aquela safadeza. Eu pego de novinha, o que você vai querer? Ela falou assim, vem. A novinha ficou chamada, doida pra fazer besteira. Cê tá em cima de mim, fazendo aquela safadeza. Eu pego de novinha, o que você vai querer? Ela falou assim, vai. Delícias dela, Milena Kelly. Vai. Bora, Rosa Maia. Pra cima dessa forró. Botou no seu show, menino. Foi. Então mais um, mais um, mais um, vai. Foi mais um, sai. Botar mais um e vem pra cima, vai. Programa seu show. É isso aí. Vamos numa localização. E hoje vai ter festa no colchão. Mas ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amiga, pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Eu tô percussado. Olha a pegada, olha a batida. É diferente, viu? Tchau.
assim, vai. Tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade e tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que eu sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Meu bebê, vamos no logo localização. E hoje vai ter festa no colchão. Mas ela anda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amiga, pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Beleza, demais. Rapaz. Demais. Tony Edson, que banda é essa? Menino aqui é banda é essa, Berg menino. Silva? Berg Silva. Mostra aí mais, qual a banda aí, Brasil? Parabéns pela indicação, viu? Banda Boteco Forrozeiro. Olha aí, rapaz. Olha aí. Eita, mano. Rapaz, que beleza. Vamos fazer o seguinte. Estourou lá o ouvido lá do... Vocês, foi, acordou agora, vocês viu? Disseram, né, que bateram um recorde esse, né, de festas, né, e porque a gente está vendo a animação, o talento de vocês, né, do grupo todo, né, mas estão descansando um pouquinho, mas a agenda já está aberta para novos shows, não é isso? Assim, a gente está finalizando agora, aliás, estamos finalizando a nossa agenda do mês de julho. Ainda tem algumas datas disponíveis, acredito que sexta e domingo, né? Só as sextas. Só as sextas, os domingos estão fechados. É. Mas aí, vamos preparando aí a agenda aqui agora de agosto, tá bom? Vai lá, liga pra gente aí, nossa produtora tá lá preparando lá para fechar o mês de agosto. Já tá com o caderninho já lá no agosto, já, né? A gente tem que encaixar uma dobradinha também. Viu, e vão cuidando aí, viu? Porque se vocês não cuidar, só vão achar a data de segunda-feira e de manhãzinha cedo, viu? Na ressaca do final de semana. E realmente tem, viu? Tem barraca de praga, a gente toca dia de segunda-feira, que é o pessoal lá matar à vontade, viu? Rapaz, aqui falando como músico, eu vejo vocês preparados, certo? Vejo assim, o cuidado que vocês têm, o trabalho, para que saia tudo direitinho, né? O material de vocês também, vocês têm, né, o material tudo organizado, viu? Vieram de longe, né? Vieram de longe, chegaram cedo para passar o som, né? A gente chegou aqui, quando a gente chegou aqui, o Tony olhou, rapaz, o homem trouxe o equipamento todo. Mas é sempre pela questão de que a gente está preparado, né? Às vezes falta alguma coisa. Obviamente a gente chegou aqui, o estúdio já estava preparado para nos atender. Tudo maravilhoso, som maravilhoso, tudo perfeito. Só veio só cantar, porque o resto estava tudo pronto. Rapaz, que eu não vi aquele trailer baú ali, eu digo, rapaz, os homens trouxeram foi o PA doido. Os homens não vieram fazer uma apresentação no programa, não, viu? Vieram fazer foi um show. Um show. Preparado e, show. E fizeram um grande show. E deram show aqui, cara. É parabéns. Aí. Seu show, o show parabéns. É de vocês, né? Você está em casa aí, aproveita esse show, já compartilha, comenta lá no YouTube, tá bom? Tem presente do Boteco Forrozeiro. Vai lá no YouTube, na live do YouTube e comenta, viu? Já tem chegando print aí, a produtora mandou uns 40 prints, já o pessoal marcando, lá com... Você marcando, você conhece o viu? Olha aí, viu? Ela vai mostrar. E outra coisa, a gente quer agradecer a vocês que compartilharam, que comentaram, né? Tantos meninos da banda Boteco Forrozeiro, como também o Alexandre Castro e a Lia Araújo, que fizeram também aquele show, já tiveram que também sair por conta da distância, né? Queremos agradecer também a eles que fizeram um show e vocês que fazem parte desse show. Showzão, só falando dos meninos lá, o showzão a gente estava ali ouvindo, viu? Falei até para ele, mas já matou logo uma saudade aqui, ele forró das antigas, meu amigo, é bom demais. Né? É bom demais, filho. Forró das antigas é bem bacana, cara, muito bom. Viu aquele estilo, o Magnífico, o Banda Líbano, né? São músicas que, assim, né, o forró das antigas, eles são forrós que têm letras. Tem letra, são músicas que tem letra. É o que dá para você dançar, curtir. Hoje e se apaixonar, né? Apaixonar. Não desmerecendo o forró, porque é o seguinte, o piseiro hoje, cara, ele é bem tocado, viu? Verdade. Bem produzido, certo? Uma música, só que ele é mais, a letra é mais repetitiva, né? Não aquela sequência, porque é o seguinte,
O forró das antigas, a música é uma história. Ela vai, né, não repete. Geralmente, tem algumas que não repete o que tem na primeira estrofe, na segunda. Né? Geralmente, tem umas que não repete. Né? O piseiro não é bem pouquinho, é duas estrofes e volta para o refrão, né, que são, hoje são músicas comerciais. Né? Música que fica na mente da pessoa. O refrão fica na mente. Né? É o famoso chiclete. É o que a gente vai se adaptando. Obviamente, tem canto que a gente vai... que tem que ter o piseiro, tem canto que a gente vai, tem que ter outro forrozão, mas aonde a gente chegar, que é cantar forró das antigas, o pessoal abraça. E o forró das antigas, ele não é descartável. Tem que ter no repertório, tem né? Tem que ter no repertório. E o forró das antigas, ele não é descartável, ele usa, você pode tocar ele a qualquer época. Né? Já a música nova, não, ela tem validade. Certo? Você lançou a música, ela só vai, sucesso é 6 meses, já tem uma nova, né? Todo mundo produzindo. Olha, a gente está tentando atualizar o repertório, a gente vai mudar aqui uma música cada uma vez por mês. Toda semana estão lançando música. A gente bota e vocês têm que acompanhar. Tem que acompanhar. Né? Se aquela ali estourou, ela continua. Se ela não estourou, a gente sai da canta outra. Mas o repertório de Forró das Antigas está sempre por aí. Mas o também... São João também, meu amigo, a gente tocou tanto São João esse ano que acho que o Luiz Gonzaga está com raiva de mim, que eu cantei a música dele tudinho. Outra impressionante também, por exemplo, se você tocar uma música antiga, um ritmo de piseiro, ela faz sucesso porque a juventude hoje pensa que é nova. Exatamente. Né? Quem é que dizia que Carolina voltava a fazer sucesso como está? As músicas do Luiz Gonzaga fazendo sucesso. Rapaz, o Luiz Gonzaga estava ali assistindo de camarote os shows que fizeram esse São João. Tantas bandas boas e duplas que cantaram Luiz Gonzaga nesse São João para alegrar esse povão, que maravilhoso. Fazer de volta a nossa origem no Nordeste, né? Com certeza. DJ, cara, DJ Alok, né? Cantando Carolina, né? Espetacular, cara, isso aí, né? Pessoas estão resgatando a música antiga para a atualidade. Né? Eu acho importante. Né? Não está deixando a música morrer. Certo? Eu trabalhei muito com forró das antigas, o estilo magnífico, aquele forrozão pesado, ritmos do Flávio José, Alcimar Monteiro. Nossa, Flávio, você escutar uma música do Flávio José não é uma música, aquilo é uma poesia. Você escuta aquilo ali, você imagina na verdade as músicas do Flávio José. Sotezão bem zabombado, né, cara? Bem bacana, eu gosto disso aí também. Clodoaldo, vamos colocar aí o contato da banda Boteco Forrozeiro e aquela moedinha, aquele sonzinho tão bonito. Eu gosto. E aí? Olha as coisas melhorando. A produtora começou a rir logo ali de boa. Rapaz, aproveita. Pensa na produtora eficaz. Viu? Desde que chegou, começou a trabalhar até agora. Não para, viu? Pois é. E agradecendo novamente a vocês, ao show que vocês fizeram aqui no programa Seu Show. Portas abertas na TV Precabura. Né? Agradecendo a vocês, agradecendo Berg Silva aí. Pense. Berg Silva, rapaz, parabéns pela indicação mais uma vez. Nós também temos uma indicação do Clodoaldo, porque não deu certo ainda. Não deu certo ainda, viu? Mas vai vir também que... Outro show de bola. Tem outra atração do Aquiraz também que vai vir aqui, viu? Berg tem outra indicação, viu? Eu estou confirmando agora, porque ele está meio ocupado. Porque ele está meio ocupado aí, cantando São João. Ele disse, mas bora. Aí ele disse, não, rapaz, tem como adiar essa data aí? Eu tenho que dar até qualquer hora, a gente adia, vem na hora que você puder. Diga que as portas aqui estão abertas, né? Não dando certo, vindo nesse mês, vem no próximo, não dando certo, vem no final do ano, e assim, o importante é o artista estar aqui. Agora em junho, nós não, praticamente a gente não trouxe nenhum. Uma banda, né, uma dupla de forró, né? Porque estavam todos com a agenda lotada. É o mês mais lotado que foi, né? E a gente estava assim saindo, né? Ainda estávamos saindo de uma escassez de show, né? E o pessoal estava querendo festa, estava querendo alegria e querendo ver as bandas tocar para fazer alegria, né? E é isso que vocês fazem e fazem muito bem. E o seu show, depois de 2 anos parado, a gente voltou em março desse ano. Depois de 2 anos, né? Por conta da pandemia, que atrapalhou muito. Né? Aí eu faço assim, agora, eu conversando com vocês aqui, esse bate-papo. Diga uma coisa assim, pós-pandemia, né? Voltou assim, o forró, ele voltou, os trabalhos musicais, eles voltaram com mais força? Olha, eu acredito sim. O pessoal estava com saudade, estava com vontade. Então, quando a gente voltou, após a pandemia, a gente fez algumas lives, né, para fazer um teste, para a gente continuar com o projeto, porque realmente foi difícil. Teve muitos amigos
companheiros nossos que teve que vender caixa de som, teve que vender equipamento, porque só sobrevive daquilo. Foi um período muito difícil. Eu sou muito grato a Deus e as pessoas que me ajudam, né? Nossos patrocinadores. A gente estava ali fazendo live, eu mandava um pix, eu mandava uma coisa. A gente fez uma coisa. Assim, vamos fazer, porque eu não aguento mais ficar em casa e preciso trabalhar. Vamos fazer uma live. A nossa live menor, acho que deu umas 12 mil pessoas. Agora sim, a gente estamos fazendo a live aqui porque a gente está voltando. Quando começou o Forró das Antigas, eles diziam, estou mandando um presente para você. Aí chegava um pix, aí chegava um litro de uísque, um litro de cachaça. Gente, é boteco forrozeiro, mas nós não vamos montar um boteco, tá? Passa o pix, meu povo. Nós não vamos montar o bar. Aí o que foi que aconteceu? A gente fez mais três lives para beber as bebidas, tudinho, mas deu certo. Agora me diga uma coisa, você falou em presente no começo do programa. Como é que o pessoal ficou até agora, viu? Ó, a gente já tá recebendo os prints aí de quem compartilhou, né? Tira o print, aí marca a banda, marca a TV Precabura. Marca o programa Seu Show. Aí a gente vai ver tudo direitinho. Marca o Tony, a Rosana marca todo mundo, tá? Olha ela aí, ó. Vai dar certo. Ela já tá ali. Aí a gente vai decidir, ó. Tem um presente aí, que é do Closet Mirelle. Pode ser um perfume, ou pode ser um açaí do Prime Açaí. Ou pode ser um pixel da Luxo Vidraçaria. Eu ouvi falar também que tem prêmio para os apresentadores também. Eu não estava preparado, mas eu garanto que a próxima vez que a gente vier, vocês vão sorrir quando me virem. Olha aí, rapaz, as coisas melhorando. Já consegui pelo menos a promessa. Não, né? Com certeza, e a dívida, a palavra eu aqui é forte. Eu cobro, ele promete, eu que cobro, viu? Olha aí. Aí nós vamos encerrar o programa aqui. Uma música aí, um ritmo aí, um estilo que não pode faltar no show do Boteco Forrozeiro. Viu? Vamos fazer o seguinte, a gente tinha preparado aqui pra gente fazer um vaneirão pra galera curtir, porque eu não vou mentir pra vocês, nós estamos esgotados pra cantar um forró das antigas aqui, meu amigo. Então a gente veio, já tomou um medicamentozinho, tomou um aerosol pra tentar melhorar. Mas vamos tentar fazer um pouquinho para a galera que curtir. Vocês cantam de casa, vocês cantam. O que não dá para a gente cantar, vocês eu cantam. Eu digo aí. Só vocês e vocês cantam. Vocês, aí na pronto, gravação a gente, vocês estão lá. Né? Aí a gente aqui já se despede, a gente agradece, se despede aqui, vocês tocam aí, né, faz aí uma lapada de forró. Show. Quando vocês não estiverem aparecendo mais aqui na tela, é porque terminou o programa, viu? Beleza? Valeu. Show, né? Agradecendo novamente a todos que estiveram presentes aqui no programa Seu Show, você de casa que participou também. Berg Silva, Clodoaldo, Alau, que esteve aqui sorridente, marcando e registrando todos os momentos aqui dessa banda maravilhosa. Pronto, voltando a Deus, agradecimentos também, mais uma vez, agradecer a todos vocês. Muito obrigado, viu, a gente por ter aceito o nosso convite. Só tenho a agradecer e aqui estamos de portas e braços abertos para receber vamos vocês. Vamos fechar a parceria, viu? Vamos fechar com certeza, viu? Agradecendo também ao Berg Silva aqui, né? Técnica de Berg Silva, direção de imagem de Clodoaldo Silva, direção técnica Tony Edson e direção geral Rosana Maia, aqui no Sistema Precabura, né? Sistema Precabura Webcast. TV Precabura, TV que você se vê. Agradecendo também as pessoas, os nossos colaboradores, Vamberto Comercial, Oficina Gerações, Arlimpe Refrigeração, também Robinho Cantor, Espaço ABC, Érica Nunes, cantora, Casal Show, é isso aí. E o Maroca Pré-Moldados. É isso aí. E vamos encerrando o programa, voltaremos quarta, se Deus nos permitir, aqui com mais um programa Seu Show. Encerrando, Willis, Boteco Forrozeiro, aqui no programa Seu Show. Tchau, tchau. Vamos pra cima. Alô, coração! Passa devagar, estou aqui deitado só. No tic-tac do relógio, me aqueço com o seu lençol. Gostaria de saber onde você está. Hoje à noite você não vai acabar sozinha. Vai sair de casa, vai.
canta aí você, vai. Amor, eu sempre estive sozinha. Eu nunca me importei até lhe conhecer. Abraçar, tocar teus lados, beijar, amar você. Não sabe o quanto eu esperei. Dormi com você hoje à noite. Mas seu segredo ainda está comigo. Meu amor, por você é demais. Dormi com você hoje à noite.